montar a backing track para tocar eu esqueci a palavra. A Jane, igual a Jane, que os quatro cavaleiros do Apocalipse fizeram, né? Que ficou show de bola pra caramba. Basicamente, eu vou rolar aqui um pedacinho para vocês sentirem o som da bateria que eu vou usar, com o som da bateria que eles estão usando, tá legal? E os acordes, tá bom? Então, ó, eu não sei se vai dar para enxergar aí, mas eu acho que na edição eu vou ampliar isso daqui. É, que deve estar aqui na tela já, em algum lugar da tela aqui. Que é o seguinte, a música tá em Fá menor. Eu selecionei os seguintes acordes para fazer essa backing track. O Fá menor 7 e o Si bemol 7. O Ré bemol 7 mais, o Dó 7 nona sustenido, Fá menor 7, Si bemol 7 de novo, Ré bemol 7 mais, Dó 7 nona sustenido, Fá menor 7 e repete isso daqui na verdade. Deixa eu até apagar essa parte aqui de baixo, que é a mesma coisa da de cima, então assim não vai confundir muito a cabeça, fica mais direto ao ponto, né? Então dórico, aqui o Si mixolídio, aqui repete. Então é parte A e parte B. Basicamente a gente divide nessas duas partes. O que tocar agora em cada acorde? Nessa primeira parte, caso, por exemplo, tu vai sentindo que chegou na segunda parte da backing track, e aí tu percebes que serão escalas muito complexas, trabalha simplesmente a parte de cima, que é o Fá menor 7 e o Si bemol 7, que tu vais usar a escala de Mi bemol para esses dois aqui. Porque a escala de Mi bemol vai gerar o Fá dórico e o Si bemol 7 é o Si bemol mixo, mas só que é a mesma escala de Mi bemol, tá legal? Simples assim. Aqui embaixo, tu podes pensar no Ré bemol 7 mais, a escala de Lá bemol maior, e aqui o Dó, no Dó 7 nona sustenido, pode pensar no Fá menor harmônico, se quiser, tá legal? Enfim, depende muito aí da criatividade, do que tu já conhece, tá legal? Mas também eu posso pensar em escala alterada, escala alterada, porque é dondinha que não cabe. E aqui volta para o Fá menor dórico, né? Para o Fá dórico e o Si bemol mixolídio. Simples assim, tá legal? Então, ó, essa backing track ela vai ficar da seguinte forma. Ó, então eu vou tocar aqui com o som de guitarra single, um Fá menor e um Si bemol 7. Si bemol, Fá menor e Si bemol 7. Depois eu posso fazer o Ré bemol, esse Ré bemol 7 aqui, o Dó 7, se quiser faço com nona. E o Fá menor. E aí eu faço o Si bemol 7 de novo. E se eu quiser, eu posso fazer dessa forma, tá legal? Dá para colocar muitos outros acordes aí. Mas ó, vamos escutar aqui um pedacinho, né? Como vai rolar o que eu tô falando. Fá menor, Si bemol 7. Fá menor, Si bemol. Que eu já falei. A outra parte, ó. Ó, aqui, ó. Agora, Ré bemol, Dó 7, Fá menor, Si bemol. Então vou fazer mais simples. Ré bemol, Dó 7, Fá menor 7, e o Si bemol se quiser, ó, Si bemol 7. Então é isso daqui. São esses os acordes que dá pra gente montar uma backing track parecida com o que eles estão fazendo, ó. Então eu posso gravar isso daqui, ó. Menor, Si bemol. Mais uma vez. Mais uma vez. Agora outra parte. Mais uma vez. Se quiser, pode manter o Fá menor. Aí o que eu falei, poxa, Daniel, tá muito difícil de improvisar nessa parte de baixo. Então improvisa só na parte de cima e grava só essa parte aqui. Fá menor 7, Si bemol 7 e usa a escala de Mi bemol, que vai rolar bem pra caramba. Thank you.
aqui para me divertir um pouquinho. É, percebo que com isso daqui a gente já consegue fazer algo similar ao que eles estão fazendo. Então, esse é o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Já dá para vocês terem uma noção de como é que eles estão pensando para fazer algumas coisas ali. Obviamente que eles trabalharam campos harmônicos, vários arpejos de campo, dentro do campo harmônico que eu estou falando aqui. Enfim, é um monte de coisa, mas é o que eu falo no curso de guitarra online. Quando tu aprendes a escala maior, o campo harmônico maior, todo o resto, mas quando isso tudo está muito na cabeça, eu consigo trabalhar basicamente o que esses caras trabalham. Porque, ó, por exemplo, se eu pensei, como eu falei aqui no Dó 7 nono, se eu faço a escala de Fá menor, eu já tenho a sonoridade. A sonoridade para esse acorde aqui que rola. Enfim, dá pra fazer. Até o Gustavo Guerra usou bastante. Ele fez um negócio. Um negócio assim, enfim. O próprio Two Hands, se eu penso, por exemplo, no Fá menor dórico, ó, a escala de Mi bemol, ó. Mi bemol, Dó, Ré, Fá. E dá pra fazer o negócio funcionar. Enfim, dá pra esse vídeo aqui ficar enorme, mas eu vou terminar por aqui, tá legal? Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo joinha, espero que tu tenha dado joinha, muito obrigado por se inscrever no canal e conhece o curso de guitarra online, o link tá na descrição, tem meu WhatsApp, tem e-mail, dá pra falar comigo sempre que quiser, tá legal? Então é isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.